Thank you.
tu não pega lá na conveniência, nós estamos trocando o turno. Todo mundo ainda tem que contar o cigarro que pega. Opa. Thank you.
atrás, amigo. Beleza? A pedra pode levar com o carro? Pega assim. Nada? Claro. Dá quanto? Dá 5 e 6, 30. Ei, pode ser 6.